Eu fui pegar um pouco de água lá na cozinha. Tem esse pouquinho, Bianca. Aí escutei um barulho diferente, um apitinho. Sai, Bianca. E aí eu fui ver o que era. Como era delicado, eu resolvi pegar um paninho. Deixa eu botar a Bianca lá pra fora, senão ela vai pular em cima do bicho. Eu vi que era uma coisinha delicada, então eu peguei com um paninho pra não machucar o bichinho. E aqui tá ele, ó. Acho que é um grilo. Ele tava cantando lá no meio da sala, e a sala faz um eco. Falei, daqui a pouco eu vou ter dificuldade até pra dormir. Então, como primeiro que o lugar dele não é dentro de sala, e segundo que ele devia estar cantando pra chamar uma fêmea, eu resolvi soltar. Ele tá no meu jardim de inverno, tá aqui, vou deixar ele passar a noite. Deixar ele curtir aqui bem gostoso. E é isso aí. Se ele estiver aqui amanhã, eu filmo mais. Se não, deixa pra lá. Tá bom? Então é isso aí, pessoal. Um beijo, boa noite pra todo mundo. Tchau, tchau.